Mas que não passa, vai. Vai-se entrar naquele sítio, vai ser para o Robotnik. Ah, pois é. Vou ter que botar o Robotnik. Sim. Meter-lhe nas perninhas. Pedinhos parados. Bigode de Tails. Ganda estilo da montanha. Deixa começar a apanhar os apelidos. Vamos. Vamos conhecer a Miley. Fomos convidados para Londres numa luta infinita de Time Splitters e Sonic. Como somos muito bons, vamos conhecer a Miley Cyrus em vida real. Ou não? Por que não? Eu vou conhecê-la, sim senhor. Não vais! Seria uma porcaria com o Alexandre dizer que ia trazer a Melina. Isso é normal que não traga, nem mais que porque vestido até. Estou cá com piraus! Agora, mais sério, se vou conhecer pessoalmente. Vou chegar lá, mete que é, pá! Esteci! Ela vai dizer um mate! Porque ela não percebe português, para começar! Só lá para começar! Speak English, please! E não venhas. Estou a Bang! Sonic! For Dreamcast! Estou a abrindo o inglês! Fire! Estou fire, do! It's fire! Bang! Eu que te disse para tu lançar o funk do. Pois. À toa, né? Às vezes esqueci-me que. Burn, baby, burn! Às vezes esqueci-me que eu estava a gravar. Naquele combate de flamethrowers que estou-se na mão e te dito. Burn, baby, burn! Acho que sou o Crispy, não é coisa de jeito? Não é o Crispy, né? Acho. Não me queria comer. Capaz de ser aquele gajo mais pequenininho. Dad! Yeah, que gajo mais pequenininho. São 2,50 euros. Do New Tokyo! Até vai. Até o tempo disse: oh não! New Tokyo não! Joguem-me a mim, sou melhor! Tenho razão. E isso ele tem razão, sinceramente. É? Cantinho da música. Sempre a banar aquela cauda. Sempre a dar o cu. Vejam, bolo de horror! Metaphor Tracing! DOOM! We're DOOM! Vejam Smash Bros! Sim, vejam o Epic Ending! Lindo! Continuo! Não! Eu sou mau! Foi chateado! Ficou bem fixe, desculpa lá! Mas, ei, ele vai tentar o último boss! Não! Perdi no penúltimo! Sou eu contra 30 polygons, meu Deus! Não chega a um, vem 30! Pois não vai para a tua equipa. Jogas com a tua equipa. Tu não jogas, sabes? Foi até a noite dos games. O quê? Não jogas com deles na tua equipa. Tu dois combates de equipa. Tu mais dois contra o Donkey Kong gigante. E tu mais um gajo contra os Mario Brothers. Esse nível é mais difícil que os outros todos. O quê? O Eggman é mais rápido que o Sonic. Neste jogo prova-se. Nesta fase não, mas quando a gente... Eu com o Robotnik! Sim, nesse jogo pode ser à vontade eu com o Robotnik. O Robotnik ganha mesmo. Qual é que na mesma cima tem que ser satálios, mas... O Tails não voa infinitamente, o Robotnik voa. Não sei se tem uma fadala, mas... É reparei. Fazer o que se viu há bocado no vídeo. Exatamente. Funcionou ou não funcionou? Funcionou. Então, aprendi. Uhul! Não toque! The Masturbation! O que é que canta essa música? Ah, Shadow Zone! O que é que canta Shadow Zone? Static Tech? Static Tech! Ah, The Masturbation! Ai, The Masturbation! Não é assim, mas. É assim que eu gosto de fazer a cover. Massacration! Pois! Os apitos depois. Tem que dar um helicóptero! Quero um helicóptero! É um helicóptero, vai voar! Quero um helicóptero! Só me ter condição para que o helicóptero. Tem! Tem que ter a ver com o nível de som, não é isso? Gostei! Oi! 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 Vamos lá! Eu digo oi, eu! E ganho menos que milhões de euros! Pois ganha! Se não ganhasse é um insulto! Porque a Miley Cyrus ganha muito mais. Eu não disse oi, oi, oi. A Miley Cyrus está muito mais famosa do que eles agora. Ela, o Justin Bieber, está na moda. Vocês, pitas e pitos, soubessem poder. Eu sou um gajo ok.
ouço o Justin Bieber. Devias morrer, fatiado, cu! We're mocking Justin Bieber! Não é verdade? Justin Bieber, está a saber isto? Morre! Por favor! O que é que foi isto? O que é que foi isto? O quê? Vingança de Justin Bieber no Tales! No Tales! Acaba o Tales! Dizia que o Sonic é muito errado! Estiga, puto! Olha como é que está ali, que anda. Se nunca morremos. Tails! Wait! Não esperas por mim, ó palhaço! Me! I'm not even clean! I'm not even clean! Eu não tomo banho! É o que ele está a dizer! Eu nunca lavei os pés. Não sei porquê. Caso nunca lavou os pés. Abusar! Sacha, também de que é que estou a falar? Sei. Vamos. I don't do. Coitado. Só porque a água cai lá normalmente. Talvez se não caísse. Estranho. Sim. Tipo a banheira sem conseguir melhores pés, nunca consegui fazer isso. Só se vier seca. Mas aí não toma bem. Põe essa bodega! Sim. Se eu morrer. Sonic Race. Porquê Sonic Race? Lembrar. Pessoas, mandem-me o Sonic Racing, emprestem-me o jogo para fazer o outro. Sim, faz favor. Se não for muito incómodo. Aqueles ingleses com o Beda View já fazem isso. Ah, we have to thank não sei quem for the donation of this game. E os dados. Eu não quero. Sim, mas é verdade. Olha, passa bem este jogo que eu ofereço. Também quero, já. Davam-nos jogos à borla. Só para nós passarmos. O jogo custa 5 euros. Mas não. Pelo amor de Deus! 5 euros! Mas não vou comprar outra vez! Eu nem o comprei, só que é da net! Já tive 3, só nem conheces! Um passo é gastado, não dá para a PS2, tanto para o PC! E de 3 funciona! O da Dream Data ser gastado, porque se apareceu o vestido de serpente! O da PlayStation 2 funciona com o Banda Bugs, tens de esperar bem a tempo! O PC, acho que não tem dia! Mas eu antes tinha, era bem fixe, era legal! Será que eu vou ouvir? Não penso. Ah não, falta um. Tenho que matar o robô. 7 minutos já ouvi. Mas que assim! Acaba agora, gostei do teu, toca aqui um bocadinho de nada. Tem espaço no PC para as vistas? Resposta nesta. Não, tem 3 GB. Normalmente demoram sempre 3 GB, por 5 GB no máximo. O que está contando? Não é? Não é uma. Vou exterminar a razão. Acaba depois de ver outra vez. Não, demora bem. Sim, acho que boss fight na next parte.